Pô, mano, não é possível que ele passou 7 dias na solitária mesmo, velho. Acho que passou, irmão. É loucura total, tá? Esse vídeo. Se bem que pra ganhar o dinheiro que ele ganhou com esse vídeo aqui, eu passaria, eu acho, também. Irmão, se passou, não passaria, irmão. Não, falei. 75 milhões de views. Te falar, eu acho que o MrBeast Se perderia tu uma grana fosse. forte pra não fazer esse vídeo. Se tu fosse ele, tu não faria. Se eu fosse ele, não faria. Seria um dos vídeos que eu não faria, com certeza. Se tu tá falando você sem o dinheiro dele, eu também faria, pô. Ficaria lá tranquilo. Não, olha só. Se eu hoje, pra ganhar o dinheiro que ele ganhou com esse vídeo, eu Eu faria o faria, eu vídeo. ficaria Se eu tranquilo. fosse o MrBeast, eu jamais Não faria faria esse nem vídeo, tá fudendo. ligado? Sem necessidade de ficar, porra, 7 dias em solitário, não tem como. Esse que é meu ponto. Passar os próximos Eu nunca 7 vi o Arthur, dias né? preso em uma Eu não sei como o solitária. Arthur é. Podem fechar. Tchau, Jimmy. Espero não Bonitão. enlouquecer aqui. Pelos próximos 7 dias, eu preciso sobreviver nesse quarto branco à prova de som, sem qualquer contato humano e sem qualquer estímulo. E como Tá isso é maluco. psicologicamente perigoso de verdade, a pessoa mais importante do desafio é o doutor lá fora para garantir que eu não fique louco. Trabalhei em hospitais psiquiátricos por 23 anos, e esse desafio é muito pior do que tudo que eu já vi. Passar muito tempo isolado num quarto assim pode gerar danos Mas não psicológicos tem o que fazer, pô. permanentes. E eu tô prestes a passar 168 horas. Tem uma chance de eu realmente começar a enlouquecer e entrar num quadro chamado de psicose. E eles precisariam me tirar daqui porque isso pode causar danos permanentes. Ele sobreviveu 7 dias enterrado vivo. Isso é Sim. muito mais difícil? Muito mais. Ele não tem nenhum contato social. Se o seu cérebro não tem informações chegando, ele produz loucura, produz alucinações, produz paranoia. Tem o que E que tudo você que eu vai ficar tenho para pensando sobreviver por durante uma esse tempo, semana mano? é uma cama para dormir, um caderno e uma caneta, uma garrafa de água com refil, escova e pasta de dente, uma barra de sabonete, um vaso para as necessidades e uma torneira para pegar água. É Nessa foda, altura eu tipo, já tinha pra mim noção ele do quanto chamando os seria outros. difícil me entreter durante É esse foda, é desafio. foda. Ainda mais na hora 9, quando eu fiz isso. Deve estar se perguntando quantos quadrados tem nessas paredes. A resposta correta é 1.900. Se você contar com o teto e o piso, são 2.860. Pô, se Só ele que o fez mais isso na nona importante do hora, que isso esquece, pô. é São que, segundo meu 168. estômago, é hora de comer. Se você está se perguntando como eu vou comer nesse desafio, tem uma esteira que se expande por mais de 30 metros para eu ser alimentado sem qualquer interação humana. Eu acho que eu tô aqui há umas 14 horas. Não é doido ver que a essa altura eu já errei o horário por 2 horas? Até Foda é que agora, a ele não parte tem mais nem como difícil se do comprar com desafio é que dinheiro, ninguém né? mandou comida Não ainda. tem, mano, não tem A impressão nada de pra que era fazer, pra eu ter velho. comido mais Dinheiro antes é de dele entrar mesmo? aqui. Mas seria bem legal se alguém mandasse alguma comida. Um amigo de vocês tá com muita fome. Ei! Que Você lavou nojento. as mãos? Sim, claro que lavei. Ele não lavou, não. A gente vai mandar as refeições pra ele aleatoriamente, pra não adivinhar a hora. São 6 da tarde agora e a gente mandou café da manhã. Quando São meus duas amigos refeições, vão pelo me menos. alimentar, eu tô com fome, eu tô com fome. Como esse quarto é a Pô, prova tipo de assim, som, mano, eu não apesar da comida conseguiria ter ficar aí. chegado, eu só fui Pô, perceber de quando verdade. cheguei 2 horas São depois. Eu sete comi dias, demais mano. pra andar. Deixa de ser dramático, cara, fala sério. Aí, quando eu finalmente chequei, eu não tava esperando que tivesse comida. Isso tá muito gostoso. Quer dizer, tá frio e murcho, mas eu não sinto nada há tanto tempo que isso aqui tá ótimo. Esse quarto de solitária tá literalmente envolvido por correntes de metal. Se esse quarto pegar fogo, eu provavelmente morreria queimado antes deles conseguirem abrir. Enfim, melhor Aí. pensar em outras coisas além disso. Nas horas seguintes, eu tentei me manter o mais estimulado que uma pessoa consegue ficar. Isso foi bem legal. Ele não tem nada, nada para fazer. Se ele já está recorrendo a isso para se estimular, duvido que ele dure os Pô, 7. tipo assim, quanto dinheiro ligou com esse vídeo aí? Quanto será? Dinheiro Faço pra esse ideia. vídeo. Esse Pô, mas vídeo. tipo assim, tu tá falando pra fazer ou quanto ele vai ganhar com o vídeo Com o do vídeo. YouTube? Com o vídeo. Ah, mano, não. É porque, mano, os vídeos dele tem tudo, mano. 100 milhões de views, 200 milhões de views, é uma Não, parada esse aqui tem bizarra. 75 milhões de views. E É esse aí novo, não. né? E esse Não? aí é É. novo. Uma semana. Esse aí ele não Então, pô. deve ter gastado muito pra fazer. É, provavelmente não. Mas é que, mano, ele, tipo, ele não faz as paradas quando ele faz por dinheiro, né? Não, ele não faz mais nada por dinheiro, acredito eu. É, ele Ele já tem. faz Ele é um dos por. caras mais ricos. Pô, se for, não vou falar do planeta, porque aí seria muito, né? Porque tem shakes e Não, petróleo eu envolvido. acho que se ele não gastasse tanto nos vídeos que ele faz, provavelmente ele seria, porra. Mas ele é Talvez se ele muito. não Ele é gastasse. multimilionário em dólar, tá ligado? Agora. Pô, velho, esse vídeo aqui é um troço que ele poderia não fazer, mano. Pô, deve ser um troço chocante, de verdade. Pô, Ah, imagina mas você. sim. Cara, se você fica sem luz na sua casa por 3 horas. E seu celular descarrega, você fica em desespero, mano. Tipo Sim, assim, sim. celular descarregou a bateria, você tá sem luz, você não tem o que fazer. Meu irmão, você fica desesperado, pô. Tô recuando Desesperado. Imagina você ficar dormir. 7 dias, tá ligado? De dias. É interessante ver que Deve quando ser você tira tudo de difícil e uma legal, pessoa, uma velho. coisa simples como uma bandeja de metal pode ser tão divertida quanto um iPhone. Ele vai ficar Oh, agitado divertidíssimo mesmo. para espantar o tédio. Essa é uma experiência muito degradante. Eu vou tentar dormir e ver o Tem que como, velho. acontece. Ele vai dormir 3 horas e vai Pra acordar. luz nem nada.
E a luz acho que já passaram 40 horas do desafio. O Jimmy errou por 6 horas o tempo que passou do desafio. Então devem ser umas 4 horas da tarde do segundo dia. Achei que ele ainda teria noção do tempo. Perder a noção do tempo levou a outros problemas. Pô, mas não é muito fácil perder a noção do tempo. Bom, olha, pô. Essas luzes estão mexendo muito com o meu cérebro. Talvez eu só fique deitado. Pô, tipo assim, se fosse ele com mais alguém ali pra dividir essa companhia, exato, até vai. Sozinho é impossível. É que aí acaba com o conceito de solitário, né? Acaba mesmo, de fato não seria solitário. Próximos 5 dias. O motivo dele ter insônia é que ele não precisa dormir. Entendi. Ele quer dormir pra passar o tempo e acabar o desafio, mas o que ele deveria estar fazendo é tentar fazer alguma coisa pra ocupar a mente enquanto estiver acordado. Ele tá subindo a parede. É o desejo natural humano de liberdade. Ele está regredindo ao instinto primitivo. Por que eu achei que eram 4 da tarde? Mas é que também não tem aquilo, né, Alan? Entre tu ficar noite, sozinho com alguém insuportável. Primeira refeição, melhor. Eram 4:30 da tarde. Melhor que alguém olha, pra ser justo, a comida não parece é boa, mas pior ela tá congelando. É, claro não que é, tipo... Eu prefiro morrer de fome do que comer o resto disso. Então... E quando a segunda refeição chegou, parecia que tinham passado só alguns minutos. O que eles acabaram de mandar? Peraí, quanto tempo passou? Eu devia comer os 2 ou... Com certeza era o segundo dia quando eu comi o segundo café da manhã, mas eu não comi muito. Então talvez eles se sentiram mal porque eu não comi muito antes. Acho que não. A essa altura eu não fazia ideia de quanto tempo a primeira refeição ficou. Muito vídeo? Vou aumentar. Tá vendo que ele já tá um pouco paranoico? Uhum. Isso é algo que pode piorar com o passar do melhorou tempo. Melhorou aí? E é só o segundo dia. Eu não tenho certeza do que fazer. Acho que eu vou ver por quanto tempo eu consigo contar. 1, 2, 3, 4. Parece loucura, não é? 65, 566, 500. Mas quando você está numa situação onde não há nada pra fazer. 999. Loucura é você apenas sucumbir a ela. Cheguei a 1000. Com o passar do tempo, ele não vai ter mais coisas aleatórias pra fazer. E eu tenho que admitir, o doutor tinha razão. Porque mais tarde nesse desafio eu quase fiquei louco. Você acha que eu preciso... Você acha que eu... Pô, mas papo reto. Imagina você ficar preso numa solitária por ano. Tipo assim, eu vou falar um negócio aqui que vocês podem não concordar, beleza? Mas assim, se alguém, algum criminoso, né, tomar uma punição, uma sentença de 5 anos de solitária, é pior do que morrer, viado. Provavelmente, velho. Acho que não existe isso. Tomar uns 5, 10 anos de solitária, eu acho que é melhor morrer. Mas tem a prisão de 22 horas dentro da cela, uma hora só fora, né? Não, isso eu não tenho conhecimento nenhum de prisões, Jaboso. Tô te falando aqui da nossa situação hipotética aqui da minha cabeça, não, beleza? Eu não tenho certeza que eu tá falar falando... que eu entendi o que nossa, ele falou. Tá falando uma merda completa, tá? Mas eu acho que prisão de segurança máxima é 22 horas preso e 2 horas de sol sem contato com ninguém. Entendi. Mas acho que minimamente um contato com o cara que te leva pro sol lá, tu não, tem, sim, tu tem sim, alguma coisa. Aí tu não tem alguma nada, coisa, nada. Mas imagina só, esse lugar aí com menos conforto, correto? Porque se trata de uma prisão, uma cadeia. Ah, provavelmente vai ter menos conforto isso aí, em qualquer lugar do mundo. Só que você vai ficar num lugar como esse aqui, mais escuro, né? Porque uma solitária, basicamente, cadeia de filme, pelo menos de série, deve ser mais escuro, menos luz. E você, mano, fica aí por uns 5 anos, mano. 10 anos, que seja. Acabou, pô. É impossível você não enlouquecer. Você enlouquece. É impossível não enlouquecer. É impossível. É melhor morrer, pô. Nossa, que tragédia. É mal. Nossa. E apesar da minha estratégia de dormir durante a maior parte do desafio ter ajudado a passar o tempo, ela acabou me machucando de outras maneiras. Vai ficar sem sono. Eu tô vendo comida ali. Comida tá horrível, ela já, tá, né, muito murcha e fria. Há quanto tempo você tá aqui, hein? Essa comida tá ali há 7 horas. Nossa, eu daria tudo pra poder comer esse sorvete. Ai, seria bom ter partes comestíveis da comida, mas eu acho que eu vou ficar com fome mesmo. Normalmente, como a gente tá trabalhando em vários vídeos de uma vez... Ah, dá, pô. Ele não deve tá finzaço também. Cara, né? É por isso que eu falei, cara. No outro vídeo que a gente assistiu do MrBeast, daquele cara que... É um casal, né? Um homem e uma mulher ficam presos durante... Não sei quantos dias também. 100 dias, não é? 100 dias, só ele e a mulher ali pra ganhar X dinheiro, tá ligado? Eu falei, pô, na primeira vez que ofereceram pro cara um chefe de cozinha pra cozinhar de manhã, de tarde, de noite, todo dia, tinha que aceitar, pô. Independente do dinheiro, tinha que aceitar. Foi a melhor oferta. Era a melhor oferta de todas, porque tu ia ter um profissional que ia te saciar pela tua fome, que fome é um negócio que irrita também. Imagina você ficar no tédio, não tem o que fazer, e você ainda fica com fome. Aí esquece, pô, tá ligado? Aquele então se você tivesse um cara foda pra te...
alimentar, aí tu fica melhor. Aí tu podia pedir o que tu quisesse, pelo menos era alguma maneira de tu ter tua felicidade diária ali. É, e se entreter, né? Tipo assim, você vai contando as horas pra próxima refeição, aí tu pede uma coisa foda. Aí conta as horas pra próxima refeição, pede uma coisa foda. Foda. E os 100 dias lá é muito mais leve do que isso aí, velho. 7 dias aí. Muito, mano. É, eu costumo... Naquele outro vídeo lá de 100 dias, tu prefere passar com aleatório ou com Elaine? Com Elaine, pô. Óbvio. Pô, que pergunta é essa? Não, cara? É, cara. Porque ficar sem dia, sem nada pelo fazer. Amor de Deus. Você pode criar briga de ter ligado seu relacionamento. E aí? Ah, mas é com ela, tranquilamente. Tu pode cair também com um merda do caralho, cara. Prefiro com a minha mulher, né, cara? Que cara, nem existe. Vai, chat. Fala. Porra. O Alan. Jogoso. Arruma briga todo dia por causa do LOL, cara. Tu vai arrumar briga. Percebeu isso ainda? Quando você não tem um bagulho de diversão, tu vai criar briga. E se eu vou cair com merda? Me pegou. Porra, tomar no cu. Que pergunta é essa, cara? Foi mal, me passei, não precisava disso. Não precisava. Passei. Vamos estar incrivelmente estressado. Mas agora. Eu não me sinto nada estressado, mas eu tô com muita ansiedade. Porque eu tenho esse medo de estar perdendo as milhões de coisas que estão acontecendo assim, no mundo. Do dinheiro é estranho. Pra ti, metade é um sentimento estranho também. Que eu logo não tô acostumado. É muito doido como é difícil não fazer nada. Eu tô começando a ficar muito entediado. Isso é mentalmente muito difícil. Eu tô entediado. Socorro. Eu não tava nem perto das 168 horas. Então na hora 65, eu comecei a me perguntar, como é que se planta bananeira? Legal. Até conseguir fazer, legal. Pô, assim, ele tem a obrigação moral de sair daí um rei da flexão do abdominal da bananeira. Exato. Tá ligado? Tu vai se forçando a fazer. Isso. Exato. Aquele dos 100 dias era, mano, abdominal e apoio, porra, todo dia, irmão. Sai trincado daquele desafio. É isso aí. Antes de ter vindo pra cá, eu queria que alguém tivesse me dado uma aula de como plantar bananeira. Ele vai precisar inventar conceitos que só existem na mente dele para evitar sofrer uma depressão intensa. Eu vou imaginar que eu tô andando em um parque. Consigo sentir a grama. Tem alguém pescando. O Jimmy tá literalmente inventando lugares ali dentro. Meu Deus, agora tá ensolarado. Eu posso escutar os pássaros. Você estragou meu passeio no parque. Meu Deus, a gente tá vendo ele enlouquecer. Me deram mais comida. Parece que temos arroz, batata doce e bife. Essa legal. É a melhor refeição que eu comi até agora nesse desafio. Se você prestar atenção, você vai ver que tem uma porção de arroz. E qualquer pessoa normal provavelmente comeria esse arroz. Mas eu vou contar aí. 13, 14, 15, 16, 17, não. 18, 97, 98, 99, 100, 101, 265, 266, 267, 307, 308, 309, 321, 422, 445, 446, 447. Tem 447 grãos de arroz. Agora junta com a mancha de metal. Essa informação deve ter um impacto profundo em você enquanto ser humano. 100%, eu consigo cravar isso. Eu tô muito cansado, o que significa que deve ser a noite do dia 5. Não era nem metade do desafio e eu já tinha errado o tempo em um dia inteiro. Eu vou tentar dormir um pouco no banheiro, onde não é tão claro. Essa foi a melhor ideia que eu tive, porque eu consegui dormir no banheiro por 12 horas. A gente tá oficialmente na metade do desafio. Bom, 80 horas. O Jimmy tá. E a gente vai contar isso na próxima refeição. Eu só vou dar uma misturadinha. Ele só precisa juntar as letras. Eu não toma tô banho? Com fome, toma tô banho com dentro. Fominha. Deixa eu ver o que temos aqui. Merda, que é isso? Pão e molho? Ele nunca comeu sopa de letrinhas? E esse não era o único nome, cara, que eu tinha esquecido. Como se chama isso? Cara, isso tranquilamente eu comeria a primeira letrinha e esqueceria que tem que juntar as letras. Assim, mole. O Becote, que só tem letra pra ele formar ali. Não tem letra pra tu se alimentar ali. Sopa, cara. Sim. É um pão. Aqui tem muito molho pra um pão. Parece ketchup. Como ele não notou as letras? Ah, isso é um N. Vocês esqueceram de tirar essas quatro letrinhas. Não. O quê? Sempre que ele encontra uma letra, continua comendo. Aí é foda. Espero que não devesse soletrar alguma coisa com aquilo. Será que era pra eu magicamente adivinhar que antes de comer eu deveria soletrar uma palavra com as letrinhas? Com certeza não foi isso que eles pensaram. O Jimmy vai assistir isso quando sair e vai se sentir muito burro. Depressão. A essa altura, as luzes constantes estavam mexendo comigo. Eu tô com uma dor de cabeça gigantesca agora. E eu tô com muita fome. O que tá acontecendo comigo? Ele quer mais comida, apesar do corpo já ter todas as calorias que precisa. O motivo é que ele está com tanta falta de estímulos que pensa que está faminto. Eu acabei checando pra ver se tinha comida várias e várias vezes.
Isso é estranhamente relaxante. Será que eu vou ter uma concussão fazendo isso? É melhor você parar. Tem razão. É melhor eu parar. Tá maluco, mano. Pô, eu enlouqueci. Tem um saco do McDonald's aqui. Tá estranhamente... Que mais me incomodaria seria a luz? Pô, a luz deve ser um troço que depois do segundo dia deve ficar revoltado também, mano. Mas acho que o tédio pra mim é o 01 sempre. É tu não ter o que fazer, tá ligado? Será que tem um nuggetzinho ali, Spider? Leve. Porra, se não tiver nada do McDonald's nesse saco, eu vou entrar em depressão. Tem um lanche aqui. É. Agora sim. Toda vez que eu como, são tipo 20 minutos de pura felicidade. Eu me sinto humano de novo. Não consigo parar de sorrir. Eu tô muito feliz. E no instante que eu termino, eu sinto depressão. Uma onda de depressão, porque eu penso, o que eu faço agora? Os segundos estão começando muito a se misturar. Eu poderia tentar chutar que horas são, mas eu não faço a menor ideia. A minha mente tá lentamente cedendo à estupidez. Eu preciso ocupar melhor a minha mente. Eu vou pegar esse papel de hambúrguer do McDonald's e também esse copo que estava guardando a minha escova. E agora eu posso jogar basquete. LeBron, Steph, Kobe... Acho que basquete não é pra mim. Sempre fui melhor no beisebol. Não olha a merda isso que acontecer. Ele fez. Aí eu lembrei. Ih, olha só que... Opa, tem um garfo aqui. Que eu tinha a bandeja indestrutível da minha primeira refeição. Eu vou jogar isso muito longe. Vai ser hilário. Valeu. Valeu. Ah, eu tô entediado. Ainda faltam 2 dias nesse quarto. E eu sinto que em algum momento eu vou querer sair. Ainda é o dia 4. Não importa o quanto eu peça, ou grite, ou implore. Ou arrote. Não me deixem sair daqui mais cedo. Pode deixar, Jimmy. Meu instinto me diz que já se passaram 113 horas. O que significa que faltam 55 horas. E quem foi editar isso mostra quantas... Só tocar uma punheta? Tá maluco, Sidney. Tá doido, cara. Pô. Que estímulo vai ter, se ele cara. Toca uma punheta e gozou, aí vai ser a maior depressão da história, pô. Pô, é, a depressão pós-punheta vai ser... A depressão pós-punheta, ela já é uma realidade em todo e qualquer ser humano, tá ligado? É, tipo assim, todo mundo toca uma punheta e se arrepende depois, tá ligado? Aquele arrependimento, aquela depressão. Imagina ele tocar uma punheta aí e perceber que faltam 2 dias no tédio ainda. Ele vai querer se matar, pô. Maluco, cara. As horas realmente faltam. Espero que seja algo próximo de 55 horas. Eu acho... Caralho, boa definição do nosso Gieuzin GG. O cara mais feliz do mundo fica triste pós-punheta. Que ele vai ficar raivoso e possivelmente paranoico com toda essa situação. Uma pessoa não pode ter um pouco de privacidade. Tem uma câmera ali, tem uma câmera ali em cima, tem uma câmera, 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 câmera. Tem tantas câmeras me filmando o tempo inteiro. Eu vou ficar maluco! E se eu jogasse uma câmera na esteira? Genial. Isso é tipo boliche. Não. Ah, não sei como eu machuquei o dedo. Ai! Eu subestimei muito a dificuldade desse vídeo. Só de pensar nisso já tá me deixando mal. Mas eu meio que me sinto como um animal agora. Eu sinto que eu perdi todos os direitos enquanto ser humano. Se eu tivesse que adivinhar, eu diria que eu tô na metade do dia 5. Eu tô com saudade da minha namorada e também tô com saudade da galera. Até do Nolan. Agora, mentalmente, eu diria que eu tô totalmente no fundo do poço. Isso é muito desumano. Eu tô aqui por tanto tempo que meus sonhos se passam nesse quarto. E eu acho que é o dia 6 ou 7, mas aí eu acordo e percebo que era sonho. Cara, imagina a quantidade assustadora de merda que tu ia pensar sozinho desse jeito largado, pô. Sonho. Que horas são? Eu gastaria tanto dinheiro só pra saber a porcaria da hora. Vamos ver por que eu acho que faltam 33 horas do desafio. Eu dormi 5 vezes. Motivo número 2. Normalmente eu faço cocô uma vez no dia e eu já fiz cocô 5 vezes desde que eu vim pra cá. Motivo número 3. Cresceu muito pelo no meu pescoço bem aqui e normalmente isso leva 1 semana. Se por alguma razão ainda for o dia 5 ou Deus me livre, de algum jeito ainda for o dia 4, eu vou ficar maluco. Quando eu tava dormindo, eu tive um sonho sobre a vez em que eu contei até 100 mil. Então, quando eu acordei, eu decidi dar 1000 voltas ao redor desse quarto. Sabe, pelos velhos tempos. Essa vai ser a referência. É, pô. Aí sim, velho. Vendo essa filmagem agora, isso foi muito doido. Eu apelei pra andar em círculos pra me manter são. 1000 são voltas demais. Eu já tô começando a ficar tonto. Durante todo esse desafio, eu tô pegando água dessa torneira. E eu vou ser sincero. Isso aqui...
Isso... Eu não tô... Cara... A Circle é um filtro de sabor que você pode colocar na sua garrafa d'água. Ele deixa a torneira muito gostosa. Tem mais de 100 sabores compatíveis com essa garrafa, que tem zero... Grande Ed, tá? Grande Ed. Zero calorias e zero açúcar. Cara, isso deve ser muito bom. Mover esse tripé é horrível. Ele tava quase desmaiando. Escolha o nível de intensidade do sabor. Intensidade do sabor, moleque. Caralho, legal. É, nesse Ed aí foram pelo menos uns 5 milhões de dólares. Mais, eu acho, viu? Mais legal, né? Mais legal. Mais legal, legal, velho. Vou te falar um vintinho aí. Oh, não, acho que é muito. O Ed dele aqui, é muito, viado. 5 milita é dinheiro pra caralho, viado. Dia é absurdo, velho. Porra, todo vídeo dele tem 200 milhões de views, cara. Fica top 1 do YouTube, e depois YouTube, é só porra. Começar a beber. Falando sério, ele dá tanto sabor que nem dá pra saber que é água da torneira. Eu tô bebendo sabor de frutas durante o desafio. Eu compraria também. Compraria agora. Se vem pro Brasil, eu compro. Inteiro. E ele faz a água ter um gosto incrível. É... Eu vou andar pra frente e pra trás. Toma, filha da puta! Esses filtros também duram vários refis da sua garrafa d'água. O mas que é bom, porque a galera é péssima enviando isso, então às vezes eu preciso usar o mesmo o dia inteiro. Se você quiser começar a beber mais água, ou só que a água tem um sabor gostoso no geral, acesse drinkcircle.com ou vá até um Walmart perto de você e experimente. Eu tentei de tudo pra me manter entretido. Mas eu vou ser sincero, não tá funcionando. E depois de eu acabar com todas as minhas circles, o Carl trouxe as duas pessoas do vídeo Sobreviva 100 Dias Preso. Nossa! Oi! Chegamos! Aí, dá uma olhada, vocês vão adorar isso. Olha só como tá o cara que prendeu vocês por 100 dias. Vocês acham esse desafio mais fácil que o de vocês? Em comparação, eu acho que foi bem... Pô, tipo assim, eles não escolherem o chefe de cozinha, eu trouxe que nem vida até hoje. É absurdo, velho. Era a única coisa que eu gostaria de ir ali tranquilamente. A única. Moleque, o chefe de cozinha, eu passaria mais dois meses ali, velho. Porra, bizarro. Melhor ter o Bailey preso naquele cubo comigo. E agora que o jogo virou e era eu quem tava preso num cubo branco, o Bailey e a Suzy tiveram a vingança deles. Deixa eu mostrar como isso aqui funciona. Mandaram uma bandeja vazia. Agora ele vai ficar maluco? Eu não tenho... Ah, isso cara, que isso? Eu aposto tudo que eu tenho que o Carl é quem tá fazendo isso. Caramba! Tá com... Pô, isso aí é legal pra ele, cara. Ele vai se divertir nesse momento. Sim. Fome, Jimmy! Engole isso! Agora já deu. Já chega disso. Já chega! Esse é o maior estímulo que ele tem em dias. Olha, eu tenho que ser justo. Pra mim tá eu mereci isso. É. Imagina se é isso que acontece quando boca. Você morre. Você fica num quarto branco assim pra sempre. Isso seria horrível. Aí ela, isso tua dupla do quando eu durmo, eu sonho comigo no mundo exterior. E. Pare, tá fora do projeto, irmão. Quando eu acordo, eu fico muito depressivo, tá fora do projeto, solitário. Mas e pra ser sincero, muito infeliz. Ele poderia estar. Então, quanto mais tempo eu passo dormindo, mais feliz eu fico. Deixa eu sair. Eu sou o Batman. Eu me sinto morto. Eu preciso muito sair daqui. Ô, Aline. Oi. Vamos lá. Lá vem. Vamos lá, beleza? Tá, já... Você. Tá, eu... Você, vamos supor. Que vamos pra ganhar uma quantia legal de dinheiro. Não vou estipular aqui, mas uma quantia que você aceitaria, beleza? De dinheiro. Tá. Você iria preferir, você, Aline Fla, passar 5 dias da mesma maneira que o Mr. Beast aí, sozinho. É. Ou você pegar uma conta... Ferro 4 no LOL. Escolhe o Mr. Beast, escolhe o Mr. Beast. E você só vai receber o dinheiro quando você, durante uma sequência... Tipo assim, você só tem o direito de ir ao banheiro, comer e seguir jogando LOL, beleza? Você tem que botar essa conta no diamante. Impossível, impossível. Mas ele não consegue pegar diamante na conta dele, porra. Eu não consigo pegar diamante nem na minha. Você é platina? Você é platina? Sou platina. Você tem que botar tua conta na solo kill no platina. No ferro 4 é tua platina. Prefere o quê? Prefiro ficar preso. Ia demorar mais pra eu subir do que isso aí do BC, bicho, velho. Passamos 7 dias numa jangada. Eu fiquei 7 dias enterrado vivo. Eu deixo que faço. Agora... Eu sou LOL aqui. Eu tento pegar platina com a minha qualidade de jogo. Pô, do que ficar 5 dias aí. Anos, mas eu prefiro ficar jogando LOL todo dia. Até ganhar... ficar 3 anos e meio jogando LOL. Eu sou LOL. Se eu tiver que passar 3 anos jogando LOL pra pegar platina, eu prefiro. Do que ficar 5 dias eu aí dentro. Acho que você jogando LOL. 24 horas por dia, tu... 24 moral, né? Dormiu, jogou. Tu pega em menos de 5 dias. São 7 dias preso em uma solitária. Eu ia derreter. Se eu soubesse o quanto seria difícil, é eu nunca fácil. Faria isso.
Mas se o indicador da hora aqui em cima mostrar qualquer legal, coisa não acima é, de 20, eu vou enlouquecer. Tá cansadão. Eu tô me sentindo muito sozinho. Irmão, tem streamer jogando todo dia 2 anos de graça na Twitch. Ganhar 5 milhões pra pegar platina, é foda, eu prefiro. De graça eu vou eu tô perguntando pro Aline, porque o Aline é o cara que joga LoL e é hater de LoL, né? Ele é o combo, tá ligado? É isso. Então, assim, eu falei, pô, você prefere isso ou passar 5 dias aí de boa? De boa é foda, né? Tô com saudade da minha namorada. Isso é uma tortura. Ele tá chorando? Ele não tá nada bem. Ele fica cochilando no chão, jogando coisas, fazendo birra e ficando feliz quando ganha lanches. Jogando LOL é exatamente isso. Eu acho que faltam mais 8 horas. Então eles vão abrir aquela porta bem ali e eu vou ser livre. Eu espero, tô torcendo. Por favor, só mais 8 horas. Ele acha que tá dormindo ali dentro pela última vez. É isso que ele acha. Pelo visto, ele vai ter uma péssima surpresa quando acordar. Sinceramente, isso é preocupante. Eu dou talvez mais umas 2 ou 3 horas até aquela porta abrir. Então eu vou curtir minha última refeição e eu vou sair daqui. Ele falou que é a última refeição? Acho que sim. Isso é engraçado, porque faltam exatamente... 24 horas. Agora, a qualquer momento, eles vão abrir aquela porta. Então eu vou arrumar esse lugar. Ele tá um pouco bagunçado, sabe? Eu tô tentando arranjar uma desculpa pra arrumar, mas na verdade, eu só tô entediado. Achei que fazendo esse experimento, eu teria alguma lucidez mental. Talvez aprender alguma coisa sobre mim mesmo. Mas na verdade, tudo que eu vou levar daqui é uma nova habilidade que eu descobri de jogar coisas pela porta de uma esteira. Ou talvez não. Tem nenhuma possibilidade de faltar mais de 24 horas. Eu não posso ficar mais 24 horas aqui. Pô, moleque, sabe qual é o grande recado desse vídeo aí, moleque? Que a solidão é uma pica, mano. Imagina tu ser sozinho, viado. Pô, é muito complicado, mano. O sozinho, sem nada pra te entreter, é loucura, né? Tu fica em choque, é parafuso mental. O sozinho com alguma coisa pra te entreter, você ainda, tipo assim, tem uma fake ideia de felicidade, né? Mas a solidão é muito complicada, mano. É muito duro, mano. Caralho. Tipo assim, tem o que fazer, pô. O cara tá ali sozinho. É muito duro, mano. Eu tô no meu limite. Mas isso nem importa, porque não faltam 24 horas. Eu só... Eu me recuso a acreditar nisso. Então, a qualquer momento... Não, eu tô falando que tem muitas pessoas que são sozinhas no mundo hoje, tá ligado? E é uma vida complicada, mano. As pessoas têm que se apegar a algumas coisas pra conseguir se levantar, mano. Tipo assim, tô falando, MrBeast é um cara que tem tudo do bom e do melhor da vida, né? Ele é multimilionário, tem um cara de sucesso, um case de sucesso da vida, só que, porra, ele se propôs a fazer um desafio e que ele, porra, ele vira um nada. Tipo assim, pô, ele passa 7 dias, mano, é um nada, pô. Ele é um nada, tá ligado? Ele não tem o que fazer. É muito doido, velho. A qualquer momento. Pra passar o tempo, eu vou voltar a contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Derretido aí, o cara derreteu legal. 19, 20, 21, 22. 5.422, 5.423, 5.424, 5.425. Eu juro por Deus, eu ouvi alguma coisa ali fora. Maluquinho já, velho. Eu tô triste. 3 horinhas. Eu tô triste. Eu tô triste. Eu tô triste. Eu não quero ficar aqui. Alguém me tira desse quarto. Eu não quero ficar aqui. Isso é desumano. Ele tá deitado na cama, cobrindo os olhos, sem ânimo nenhum. Sem dúvida, isso é um péssimo sinal. Quando ele sair, ele vai ser outra pessoa? Tenho medo dele ser essa pessoa. Ele está totalmente disfuncional. A gente nunca testou ele tanto quanto estamos testando nesse vídeo. Como ele foi totalmente privado de qualquer contato humano, sejam gentis. Como se fosse uma criança acabando de acordar. Bom, faltam 10 minutos. Bora tirar ele de lá. Ok, obrigado. Boa sorte. Eu vou morrer. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Espera um pouco, eu tenho que colocar minha calça. 3, 2, 1. Ai, meu Deus. Oi, Jimmy. Foi mal, eu tava colocando a minha calça. Não é tão claro aí fora. Como é que você tá, cara? Na verdade, eu tô um pouco tonto. É muito doido, mas depois desse desafio, eu esqueci como interagir com humanos. Pra onde ele tá indo? Ai...
É muito reconfortante não precisar olhar pra uma lâmpada tão forte. Olha só, o teto é incrível. Eu não te vejo feliz assim há muito tempo. Cara, eu acho que eu não... deve ser insuportável. Eu não tenho a perseverança suficiente pra cumprir esse desafio, mano. Pra ser honesto, eu acho. Eu não tenho, mano. Não tenho mesmo. Pra ser sincero, a sensação que eu tinha era de que o desafio ia continuar pra sempre. Vem comigo aqui fora. Eu quero ver o sol. Importante. No sol. Ai, meu Deus. Ah, ele tá muito escuro. É muito bom ver o mundo exterior. NT, eu quero ver o sol, é muito foda. NT, se ele pensasse, ele começou o desafio de noite, ia ser noite, né, velho? É. Verdade. Mas na hora ali, filho? Pô, te falar, conteúdo do MrBeast é muito... Ele é muito bom, pô.